Gente, a gente abaixou aqui a câmera pra vocês verem o que a gente tá fazendo, né? Então, essa daqui é o K. E aqui é o Eles acendem, só que como tá claro... Não, ó. É, como tá claro não dá pra ver. Não tá focando. Acho que vai Deixa eu assim. Então, a gente vai precisar de... Ó, a gente vai comprar cola de 500 gramas, 500 gramas. Quilo, por aí. Só que aí a gente não achou. Aí a gente comprou 4 colas. Super baratinha essa cola, não é caro não. Foi R$2,50. A gente comprou 4, ao todo deu R$10. Aí vai ser 2 pra mim e 2 pra Kailane. Aí a gente vai deixar aqui, ó. Aí o próximo vai ser água boricada. R$3. R$3. Aí vai precisar de 2 colheres pra mexer e 2 potinhos. A gente pegou esse daqui porque, né? E também o bicarbonato de sódio. É baratinho, a gente pagou em 50, mas normalmente é R$1. Deixa eu Vou pegar um potinho pra você, um potinho pra mim. Deixa eu passar. Então, eu vou pegar 2 colas pra mim, 2 pra mim. E, gente, agora a gente vai começar. A gente não vai colocar corante porque a gente achou que não tinha necessidade. e a gente quer mais slime branca. E eu vou abrir todas. A minha não abriu outra. Ó. Olha, essa marca aqui, ó, gente. Palhacinho? Cola do palhacinho. Vocês estão vendo? Ai, E, gente, eu vou usar tudo, né? gente, não liga. A gente, Olha o tanto que já deu. A gente vai fazer aqui fora mesmo, porque lá dentro tá muito corrido, né? Porque teve inauguração, né? Aí a gente preferiu fazer aqui fora. Ai, gente, água boricada, a gente comprou dessa marca porque era a única que tinha, ó. Água boricada é R$2, R$2,50. A gente pagou 3 na nossa, porque a nossa é um pouco maior do que as normal. Também a gente vai fazer bastante. Gente, e o nosso sonho um dia é fazer 1 quilo de slime. Ou 5, 2. Gente, a gente já fez um slime, só que, tipo, ficou Deu duro. errado. É. O meu, não, o meu dela deu ficou certo. bom, o meu também ficou bom, mas só que depois ficou estranho. A gente ia colocar sabão líquido, só que não deu tempo, né, pra gente comprar. Aí a gente deixou assim mesmo. Já colocou as duas? Não, tá na primeira. E, gente, eu vou colocar tudo, ó. E ainda tem, ó. Nossa, deixei cair no meu. Acho que tá bom, né? Só tem que trabalhar? Acho que já tá bom, né? O que é isso aí, mano? Maluco, vocês estão pronto, hein? Tô de olho, hein? Gente, não liga. Nossa, caiu água na minha mão. A cola na minha mão. Vou colocar outra. Gente. Você colocou outra? Não, Vai, vamos virar 1, 2, 3 e já. Nossa, é muito bom, gente. Vai colar caindo. Aliás, tu, Gente, vou tirar uma foto. vou puxar um zoom aqui. Aí meu celular cai aí embaixo e bagaça, né? Oi! Foi aqui? Meu pai é loucão, gente. olha que tanto de cola, gente. Olha. Gente, eu ia colocar sabão em pó, né? É sabão em pó? Sabão Mulete líquido. líquido. Mas eu me dá pra colocar sabão em pó, que faz o clique. Só que nossa, a gente Que vai é dar o clique. concentrado. É. Nossa, vai tudo isso de cola? Nossa, todo mundo falando no de hoje. E, gente, se você... A gente ia fazer uma só pra dar bastante. Só que a gente vai fazer só assim mesmo, porque aí fica uma pra cada uma. E, gente, se vocês não Ó, quiserem... pra vocês. Deu bastante, vai. E se vocês não quiserem colocar água boricada e bicarbonato, dá pra vocês colocar Bórex. Ariel, que é Bórex, sabão em pó. A gente tava tentando pesquisando, acho tentar achar Bórex, mas a gente não achou. E tem só informação de manipulação. Acho que já Gente, foi, agora né? a gente vai pausar um pouco pra vocês e aí a gente vai tirar o resto da cola, tá? Gente, a gente quer fazer uma clear slime. Só que aí a gente vai, como fala, a gente vai comprar pela internet o cola. Só que aí a gente já vai comprar o Bórex. Só que o Bórex também tem como comprar pela internet. Só que
Acho que já tá A bom, gente, né? tipo, Tá bom. tipo assim, nossa, deu bastante. A gente pensou que ia dar pouco, deu bastante. Muito. Gente, E desculpa os só gritos, tem tá? 90 Porque a gente tá na na live. E tem um monte de pipa, entendeu? Mano, achei a pessoa... Nossa, é muito engraçado que eu tô de pipa que tem aqui. Então, gente, agora... Aqui, ó, a gente usou 2 tubinhos de cola. Nossa, devia ter pegado um papel. Não, achei que mexer, não é? A gente vai colocar primeiro o bicarbonato. Gente, o bicarbonato a gente vai colocar assim mesmo, a gente não vai tingir na água. Eu vou falar assim mesmo que eu fiz. A gente não vai tingir na água, tá? Porque também dá pra fazer isso, só que aí vai virar meio que uma dica, sabe? E... Gente, a gente pretende fazer um monte de slime. Colocar um pouco, vamos colocar uma colher? Não, vou colocar meia, porque vai ficar dura. Porque é o bicarbonato que fica duro, né, gente? Eu acho. Gente, eu assisto vídeo de slime todos os dias. Todos os dias. E também no Instagram. Coloquei isso. Ó, gente, coloquei Aí isso. vai colocando aos poucos. Nossa, entendeu? tremendo. Se aí a gente vê que precisa, a gente coloca mais. Ó, a gente colocou aqui, ó, não sei se vai dar pra ver, porque, né? O potinho é branco. Coloca Eu devia ter pego água boricada. Eu devia ter pego um potinho branco, né? Colocar água boricada, né? Agora mexe vou bem, mexer. gente. Mexe bem, gente, porque às vezes fica com umas pelotinhas, tá? Mas daqui parece Olha, gente, meu chifre de unicórnio é dourado. o meu é branco. Rosa não. Gente, o bicarbonato, ele não deixa, tipo, ele não vai ficar a mesma função igual colocar o coisa. Será que dá certo? Vou Pera aí, colocar não agora. coloca agora não. Não? Não, vou mexer mais um pouco. Às vezes fica pelotinho. A gente apaga algumas coisas depois. Isso que eu tô falando pra colocar agora. E mexe. Gente, a gente vai pausar. A gente vai pausar agora, depois a gente toca vocês. Não, vamos mexer mais um pouquinho.